since we've been together. Oh God, I miss you bad. And I read your letters and look at your so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. You say that something's got to give. You say it's one way to live. Yet you sit and wait for better days. I think we must push through the gray. Hold me closer than the wind. Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui. Hoje é segunda-feira, gente, segundona, abençoada. E olha gente, eu acordei bem cedinho, como vocês viram aí, né? E aí depois que eu acordei, eu fiz o meu cafezinho com leite. Aí eu fiz as minhas orações, li os meus livrinhos que eu gosto, de mensagem diária. E aí eu fiz isso bem rapidinho e eu já fui editar o meu vídeo para ir no canal hoje, segunda-feira. E eu sempre gosto de começar o meu dia com as prioridades que eu tenho para ele. Então o vídeo era muito prioridade, né? Então a primeira coisa que eu fiz depois do meu café abençoado foi editar o meu vídeo. E lá eu fiquei umas 2 horas e meia editando esse vídeo. Então agora são exatamente 9 horas. Eu comecei 6h30 por aí, e agora já são 9 e pouquinho. E agora, gente, eu vou... Como a sexta-feira tá sendo o dia de faxina na minha casa, né? Que eu mudei. Agora a minha casa passa sábado e domingo uma bênção, bem limpinho. E na segunda ainda tá tudo muito tranquilo, ainda nem precisa tanto daquela manutenção. Então, hoje eu só vou dar uma organizadinha aqui nas coisas que tá fora do lugar. E aí eu vou só passar um paninho no chão com um desinfetante, só mesmo pra dar aquele up da casa, deixar a casa cheirosinha, né? Tirar um pouquinho da sujeira que tá no chão. E aí depois, mas antes disso, eu vou inclusive fazer um pãozinho pra mim agora. Um pãozinho com manteiga na chapa, porque eu tô com fome. E eu vou esquentar o meu café com leite, que eu nem terminei de tomar. Ele tá ali ainda, tem um pouquinho. Eu vou fazer mais um pouco pra eu também tomar ele. Então é isso, gente. Vamos começar aqui meu dia. Eu já tirei uma carne de panela ali pra fazer o almoço. E eu tô falando baixo porque o Donzinho ainda está dormindo. Por isso que eu tô falando mais baixo, tá? Então é isso, gente, o sol já começou a aparecer, tá? Parece que um dia lindo, os passarinhos não param de cantar. Tá muito lindo o dia.
You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. Baby, there's a place where we can go, where it's always shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know that I. Aqui é o que, Dom? Aqui. Esse aqui é o que? Trator. Trator. E cadê a escavadeira? Ué. Seu pijama é cheio de caminhão, né, Dãozinho? Cheio. Cheio. Cadê a escavadeira? Alto. Esse aqui é o que? Esse aqui? É um caminhão? Muito. O que ele tem? Ah, tá. Muitos caminhões. Seis. Ah, tá. Não, um. Ah, só um? Lá atrás. Oi? Olha lá atrás. Lá atrás. Fala assim, bom dia. Mudou? Fala, bom dia. Abre. Abre o quê? Porta. Porta, parabéns. Fala por favor. Isso aí. Você quer um caminhão? Aqui. Que cor é esse minhão, Dom? Vermelho. Vermelho, parabéns. E esse trator? Que cor que é o trator? Vermelho. Amarelo. Só esse está bom?
Tá bom? Então tá. Oi? Senta. A mamãe não pode sentar agora, que a mamãe vai fazer o almoço. Senta, vem cá. Vem, você quer tirar essa calça, filho? Não. Hum? Não. Você não quer tirar essa calça? Não. Vamos tirar a calça? Então vem. Como vocês viram aí, Donzinha acordou quando tava terminando de passar o paninho na casa. Graças a Deus consegui vencer. A casa tá toda limpinha, cheirosinha, fresquinho. E agora eu coloquei umas carninhas de panela, gente, pra descongelar. Só que eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas eu acho que ela tá quase descongelando aqui, que eu coloquei na água. E agora eu vou dar... Só não organizei aqui as loucinhas do café da manhã. Então eu vou fazer isso aqui agora. Vou amassar um alhinho já pra temperar essa carne. E eu já tenho feijão na minha geladeira, que foi o que sobrou daquele vlog passado. Ainda dá pra usar. Então eu vou fazer só um arrozinho. Vamos ver o que eu tenho aqui mais pra fazer uma mistura. Olha só, coloquei aqui, gente, esse aqui é só pra carne. Eu gosto de carne bem temperadinha. Uma cabeça de alho com um pouquinho de sal, né? O salzinho temperado. E agora eu vou socar esse aqui bem socadinho. Aqui, gente, eu tenho mais ou menos 1 quilo de... Eu acho que esse aqui é coxão duro. Vou colocar aqui pimentinha do reino. Eu queria ter deixado essa carne marinar pelo menos 1 hora. Mas comecei tarde. Vou colocar aqui aquele temperinho vinagrete. Eu adoro esse temperinho vinagrete. Vou espremer aqui um suquinho de limão. Eu gosto de colocar limão ou vinagre. Eu gosto também de colocar mostarda, tanto essa aqui, que é a Dijon, quanto a amarela. Eu gosto mais da amarela, que ela é mais forte. Essa aqui eu gosto mais pra outras coisas. Mas como só tô com essa aqui agora, vai essa mesmo. E agora eu vou colocar o temperinho que eu soquei de alho. Vou colocar só mais um sal, porque aquela hora foi bem pouquinho. E vou misturar. Enquanto a panela esquenta, vou colocar banha de porco. Enquanto ela esquenta, esse aqui vai dando uma marinada, né? Uma pena não poder marinar mais. Vou guardar os temperos, jogar fora o limão, que daí não fica acumulando muita coisa aqui. Já esquentou? Nossa, cheiro de banho é bom, né, gente? Vou colocar uma colher bem cheia. E agora eu vou colocar a carne. Aí, gente, eu não vou mexer. Eu vou deixar aqui do jeitinho que tá, porque eu coloquei na panela bem quente. Então agora ela vai começar a querer secar todo aquele caldinho e ela vai começar a fritar. Aí eu vou deixar, vou fritar ela bem. E aí depois eu vou colocar ela na pressão. E aí eu comprei umas batatinhas bem pequenininhas. Eu vou colocar elas dentro dessa, depois pra dar a finalizar. Vou finalizar a minha carne de panela com ela. Eu também gosto de colocar, sabe aquelas ceboletas, aquela cebolinha bem pequenininha? Eu também adoro colocar os dois na carne de panela, mas hoje eu só tenho a batata.
Deixei fritar, gente. Olha aqui. Tá mais ou menos uns 20 minutos aqui fritando, ó. Tô deixando até chegar nesse ponto de sujar bem a panela embaixo. Criar crostinha, ó. Tá vendo? Quando chegar nesse ponto aqui agora, eu vou colocar uma cebola cortada bem grosseira, meia cebola. E a outra metade eu só vou colocar quando eu for o caldo estiver cozinhando. Então vou colocar essa cebola aqui agora, juntamente com o extrato de tomate. Umas duas colheres de sopa, bem cheia. Agora eu vou dar uma fritada boa nesse extrato aqui, com essa cebola. Enquanto ele vai fritando, só vou dar uma misturada, eu vou picando as batatinhas. Essa carne parece que já tá um pouco macia, vou deixar ela só uns 10 minutos na pressão. Pensa o cheiro que tá aqui, gente. Ó, a cebola já deu uma murchadinha. Agora eu venho com uma água já fervente. Vou raspar bem essas laterais. Vou colocar só mais um pouquinho de água, tá? E aí eu vou colocar na pressão só por uns 10 minutinhos. Que eu tô refogando o arrozinho. Aquela hora que eu mostrei, eu tava no telefone, com o telefone na orelha. Aí, como eu não queria perder aquele passo, eu filmei pra vocês sem falar nada. Mas aí eu já refoguei o alho na banha, com a pimentinha de cheiro. Refoguei o arroz, dei uma boa fritada nele. Agora eu coloquei a água e ajustei o tempero. Agora eu vou tampar e vou deixar refogar. E aqui eu vou fazer o feijãozinho. Olha só, gente, acabei de tirar da pressão. Tem essa gordurinha aqui na lateral, mas eu vou deixar ela. Vou tirar ela só depois. E agora eu vou colocar as batatas. E vai ser o prazo das batatas cozinharem. E aí eu vou tampar a panela de pressão, mas sem pôr pressão, sabe? Coloquei. E eu coloquei a metade da outra cebola. Porque a cebola, gente, ela ajuda a engrossar o caldo. Então, eu sempre gosto de colocar bastante cebola em comida de caldo, porque o caldo fica bem grossinho. Olha só, agora eu vou tampar a panela de pressão, sem pôr pressão, só mesmo pra esse aqui cozinhar mais rápido. Não precisou nem de eu tirar a gordura. A carne, a batata já cozinhou, foi bem rapidinho, ela tava bem pequenininha. Olha que caldo, gente. E enquanto ela foi cozinhando, eu fui picando aqui o milho, o quiabo, coloquei aqui um pouquinho de gordura, vou colocar aqui pra dar uma refogadinha nesse milho na manteiga. E eu vou colocar somente um salzinho e pimentinha do reino. Vai um pouquinho de cenoura aqui, porque tava grudado com a outra ali. Dei uma refogadinha no milho. E aí eu já coloquei o quiabo, coloquei pimentinha do reino. Vou deixar esse quiabo dar uma fritada. Só vou ajeitar ele aqui, nem vou mexer muito. Já tem sal, já tem pimentinha do reino. Então vou deixar ele dar uma fritada aqui sem mexer. O feijãozinho eu acabei de desligar. O arroz também já está pronto. Aqui eu só vou picar a salsinha e a cebolinha. Enquanto esse aqui dá uma fritada no fogo baixo. Tudo pronto, gente. Tudo pronto. Saladinha, arroz, feijãozinho, carninha de panela. Passei pra essa panela aqui pra ficar melhor pra gente servir, né? Ficar mais agradável. Ó. Batatinha bem cozidinha, caldo bem grossão. Se sobrar esse aqui, eu posso fazer uma sopa pra nós, pudãozinho. Fazer... Posso até... Olha o feijão, como ficou grosso, caldo bem gostoso.
Posso fazer um pirão de carne com farinha de milho. Dá pra variar aí. Coloquei pimentinha de cheiro. Tá pronto o nosso almoço, gente. Vamos almoçar? Oi, gente, boa tarde. Tô voltando só agora. Hoje já é outro dia, gente. Hoje eu acho que é quinta-feira. Eu tô muito perdida nos dias porque tá tudo muito corrido, né? Gente, como os dias passam depressa, meu Deus, parece que ontem que foi segunda e hoje já é quinta. Enfim, gente, aquele dia do segunda-feira, né? Eu terminei de fazer o almoço. E aí, até que eu termino de arrumar toda a cozinha de novo, lavo todas as louças, eu já fui terminar tardão. E aí, eu tive que dar atenção pro Dom e já tinha um monte de compromisso me esperando. Então, eu nem consegui mais mostrar como que foi o restante do meu dia. E aí, só consegui pegar essa câmera hoje, que eu também gravei bastante coisa lá pro Instagram. Enfim, gente. Então, hoje é quinta-feira, se não me engano, ou quarta. E eu vou terminar esse vídeo com vocês. E, gente, eu vou contar uma novidade pra vocês aí em breve, tá? É uma novidade, assim, muito pessoal. E eu tenho certeza que vocês vão ficar muito felizes por mim. É uma felicidade, assim, muito grande, gente, em compartilhar isso com vocês, tá? Eu acho que vocês... Não sei se vocês vão me imaginar, mas é muito bom. Deus abençoe. E é isso, gente, agora eu vou terminar esse vídeo porque eu vou malhar agorinha. Eu contratei um personal porque não tava dando pra eu malhar sozinha. Eu não tenho aquela responsabilidade de falar, hoje eu vou tirar pra malhar. Então, eu tava só procrastinando. Então, eu acho que com o personal vindo aqui em casa vai ser melhor. Então, eu vou começar hoje, depois eu conto pra vocês como que tá sendo, tá? E é isso, gente, muito obrigada por vocês estarem aqui, por vocês assistirem meu vídeo. Eu amo muito vocês e até o próximo vídeo.